Oi gente, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E o vídeo de hoje é um vídeo muito, muito top. Que hoje é um vídeo de rotina capilar, que faz bastante tempo que eu não trago mais esse tipo de conteúdo aqui, né? E hoje resolvi trazer mais um vídeo de rotina capilar pra vocês. E vai ser um vídeo bem completão mesmo, onde eu vou mostrar o pré-poo que eu vou fazer, vou lavar o cabelo, hidratar. Tô aqui toda descabelada em mais um vídeo, que ultimamente eu tô mostrando muito descabelada aqui. Meu cabelo tá bem sujo. Já tem mais ou menos quase uma semana que eu não lavo ele. E vão acompanhando aí que eu vou mostrar todos os produtos que eu vou estar usando aqui. E bora lá pro banheiro, né? Que lá que eu vou mostrar tudo pra vocês. Gente, esses são os produtinhos que eu vou estar usando. Eu vou usar esse creme da Scala aqui como pré-poo. Essa vai ser a primeira vez que eu vou fazer. Ele serve pra proteger o cabelo, gente, antes de receber o shampoo. Assim, muito bom, gente. Vai ser a primeira vez que eu vou estar usando hoje. Então, isso que vai ser uma rotina capilar aqui bem completona. E eu vou usar esse shampoo aqui. Ele é maravilhoso. É um shampoo hidratante. Eu amo usar shampoo hidratante. E esse vai ser o condicionador que eu vou estar usando. Essa é a máscara de nutrição da Saloline que eu vou estar usando hoje. Ela é de azeite de oliva, ela tá até no finalzinho. Eu amo essa máscara, gente. E esse vai ser o creme que eu vou estar finalizando meu cabelo. Ele é 2 em 1, ele também serve pra fazer hidratação e serve pra fazer finalização. Ele é um creme maravilhoso que eu também posso usar ele como pré-poo se eu quiser. E essa vai ser a gelatina da Tom de Cacho de Babosa da Saloline. Ultimamente ela tá se dando muito bem no meu cabelo, então agora eu tô gostando de usar ela. E esse vai ser os produtinhos que eu vou estar usando, gente. Vou mostrar tudinho pra vocês, então assistam esse vídeo até o final aí. Vão me acompanhando. Meu Deus, meu cabelo tá tão escuro que tá parecendo que ele é preto aqui. Mas ele não é preto não, ele é uma sala, tá? Ele é o preto. Aí eu vou começar a passar, vou mostrar ele aqui pra vocês. Mas não se assustem não, por favor, não se assustem. Continue assistindo o vídeo. Pega que você consegue o vídeo, só cai no meu cabelo, hein? Vou mostrar aqui pra vocês, quando eu conseguir desamarrar ele, eu vou mostrar pra vocês. E aí? Gente, olha meu cabelo. Meu cabelo, eu não sei, vai dar um trabalho de eu desembaraçar ele, tá? Que ele tá enrolado. Olhem isso. Eu vou começar a passar o pré-poo. Vai dar uma ajuda muito grande aí. Vou passar só o shampoo aqui, minha irmã. Você vai conseguir colocar um pente aqui pra desembaraçar ele. Vai ser difícil. Então, eu vou passar o pré-poo pra dar uma ajudada. Essa claridade aqui, gente, que tá, eu chego perto, fica claro. Chego longe, fica escuro. Eu vou repartir aqui. Vou passar o borrifador pra dar uma umedecida. Pego o creme e passo no cabelo. Agora eu vou desembaraçar ele. Terminei aqui de passar o pré-poo, gente. Agora eu vou lavar com shampoo. Depois vou estar fazendo aí a hidratação. Vão acompanhando aí que eu vou mostrar tudo.
sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah. Voltei, gente, pra fazer a finalização. Dei uma arrumadinha aqui na cara, né? Que eu tava sem maquiagem. Ninguém merece. Dei uma arrumadinha, agora eu vou fazer a finalização. Vou começar colocando o creme aqui, né, gente? Começar colocando o creme aqui. Esse creme é muito cheirosinho. Eu amo usar ele. Só um pouquinho pra tá penteando o cabelo novamente. Meu cabelo já tá desembaraçado, né? Que eu desembaracei aquela hora. Então aqui é só dar mais uma penteadinha e já tá pronto. Repartir aqui o cabelo, gente, e a finalização que eu vou estar fazendo já tem aqui no canal. Vou deixar aqui pra vocês que eu fiz o passo a passo dela. Vou deixar o link aqui embaixo pra vocês irem lá assistir, que eu fiz ela bem explicadinha. E aqui eu não vou explicar muito, vou fazer ela bem rapidinha mesmo, porque já tem aqui no canal, né? Pra vocês que querem mais detalhes dessa finalização, vocês podem estar indo lá pra assistir esse vídeo. E o link vai estar aqui na descrição. So cliche, I see the spark you throw. Finalização. Agora eu vou esperar meu cabelo secar e volto aqui com o resultado dele pra vocês. Gente, o meu cabelo já tá seco e eu vou amassar ele com esse olhinho aqui. Aqui, ó. Vou amassar ele. Coloco o óleo aqui. Eu dou uma mexida assim, ó. E vou amassar ele. Chega, tá duro mesmo, ó. Vou amassando. Vai tirando esse durinho do caminho. Ai, esse cabelo tá cheiroso, gente. Muito cheiroso. Vou amassar bastante. Ai, Deusinho, meu cabelo tá lindo. É engraçado que eu tô falando pra mim mesmo, ele falou pra câmera. Tem esse garfo aqui, eu já tô dando um tutorial de como dar volume no cabelo. Fazer assim na raiz, pra dar um voluminho na raiz. Eu não gosto daquele cabelo assim, ó, na raiz, mas eu gosto dele mais soltinho aqui, ó. Até pra jogar pro lado é bem mais legal. E pronto, pronto, pronto. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, hard. Gente, esse é o resultado do meu cabelo. Olha essa definição, meu cabelo tá muito definido. Eu amo fazer rotina capilar. Toda vez que eu faço, meu cabelo sempre fica bem brilhoso. Os cachos ficam bem definidos. Eu gosto bastante, gente. E aqui no meu canal tem vários outros vídeos de rotina capilar. Se você quiser estar assistindo, fiquem à vontade. Esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o like de vocês aí, se inscreve no meu canal. Me siga lá no meu Instagram. E é isso, meus amores. Um beijo e até o próximo vídeo.